Fala galera, mais um vídeo de dica. Hoje eu estou com esse Dell Inspiron. Ele é o i15-5566D30P. Ele é um i7 de um i5 de sétima geração, tá? Não sei, acho que é o 7200U, se não me engano. O que acontece? O aparelho congelou no cliente. O cliente trouxe. Trouxe do jeito que estava congelado, né? Tava navegando. Aí eu desliguei, tirei a bateria, né? Desliguei, liguei novamente e o sistema está funcionando. Passei um software para identificar se o HD estava com algum problema, HD ok. E então é meio complicado de diagnosticar esse tipo de situação. A máquina está funcionando normalmente, tá? O que eu vou fazer? Eu verifiquei que tem atualização de BIOS para ela desse ano. Então, se de repente for alguma coisa de BIOS, atualização corrige, tá? Então você vai colocar o modelo no Google, coloca suporte Dell i15 5566, tá? Ele já acha o link aqui. Apesar que eu já baixei a atualização, mas eu vou baixar de novo. Máquina conectada na energia, tudo certinho, tá? Aqui, ó, localize manualmente os drivers. Aí você vem aqui, todas, escolhe BIOS. Ele já sabe que é o Windows 10, então ele já vai te dar ali, ó, janeiro de 2022, ó, urgente. Tá? Recomendação aqui de urgência. Então vamos, de repente, pode ser isso. Executar. Eu vou fazer a atualização, tá? A gente vai aqui em OK. Ó, ele tá na 1.11.0. Eu vou fazer a 1.17.0. Vou dar OK. Acredito que ele vai reiniciar. Deixa eu ver, preparando, update. Vai reiniciar a máquina. Então ele começa agora o processo de atualização, tá? Ele vai fazer pela própria placa-mãe. Algumas atualizações elas fazem lá no Windows para a placa-mãe, para a BIOS. Agora aqui ela faz diretamente. Só ter um pouquinho de paciência. Atualização terminada, agora ele vai iniciar, reiniciar. Windows iniciando, galera. Confirmado que a instalação está concluída com sucesso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da dica, gostei e compartilhe. Agora vamos ver se ele vai, não vai travar mais, congelar mais. Se ele congelar, infelizmente pode ser a placa-mãe.